Quem é o seu marido? É o filho dele, o Luiz Carlos Lula. Como é que eu posso ajudar? O Luiz Carlos tem, até hoje, uma tristeza no coração por coisas do passado que aconteceram entre ele e o pai. Eu queria que o senhor, falei, não, o senhor não, você, por favor, ajudasse o meu marido a ter paz de espírito. E foi exatamente isso que eu fiz. Na primeira, na segunda, na terceira, em todas as viagens que eu vou a Belém, desde então eu me reúno com aquela família. Sou parte da família. No último evento que tivemos juntos em Colares, há um ano e meio atrás, eu fiz uma palestra em Colares em que eu falei sobre isso. Hoje essa família, graças a Deus, está com o seu coração apaziguado. Isso é fazer ufologia social, ufologia familiar. E mais, eu tenho certeza que muitos de vocês aqui, quando voltam para casa, quando voltam para o seu trabalho, para suas famílias, vocês voltam mais empolgados, porque conviveram conosco, conviveram entre si. A nossa equipe, então, nem se fala. Nós, às vezes, chegamos aqui arrebentados de cansados, porque a nossa rotina, a minha em particular, é muito grande. Mas sair daqui cansado, saímos, mas muito renovados e reformados na nossa saúde, na nossa esperança, na nossa consciência. Muito obrigado por essa energia que vocês mandam para lá de cá. Tá bom? Valeu! E agora, J-Mill New Village. Ele veio com essa camisa assim, porque caso ficasse tudo escuro, ele ia brilhar no escuro aqui com a camisa verde neon. Jamil é um grande ufólogo daqui do litoral de São Paulo, foi da equipe do Wallace Albino, que Deus o tenha, também partiu, está lá junto da Daniela e de tantos amigos que se foram. Fez investigações ufológicas marcantes aqui no litoral de São Paulo e em outras regiões. E é um técnico do assunto. Com vocês, Jamil Vila Nova. Gente, bom dia, muito obrigado. Eu vou falar sobre um assunto que é ufologia estelar. O que vem a ser isso? Na realidade, o que o Geraldo Lemos falou ontem sobre muitos mundos, muitas casas, eu vou mostrar isso na realidade, né? Eu sou um daqueles pesquisadores, junto com o Marco Aurélio, mais alguns aí, que gostam de fazer vigília. Então a gente escolhe uma noite e tudo. Essa vigília nós fizemos em Sorocaba, no Morro do Ferro, né? Este aqui é o Marco Aurélio, tá? E até uma coisa estranha, porque quando eu falei com o Marco Aurélio, olha, para fazer uma vigília, o ideal é fazer com lua nova. Você faz vigília com lua. Por quê? Sem lua, o céu fica mais negro, né? Qualquer coisa que apareça no céu, você vê. Aí o Marco Aurélio me marca a vigília numa noite de lua cheia, para piorar. Ou seja, a lua cheia que estourou. Mas, fotograficamente, ficou bonito. A lua estava desse lado de cá e o céu ficou azul, bem azul. Uma coisa meio surreal, né? Então nós conseguimos ver aqui, aqui é o Marco Aurélio, aqui é o cruzeiro que tem lá no Morro do Ferro, a floresta Ipanema, né? E que alguns padrões de constelação. Eu não sei se vocês conhecem muito bem o céu. Aqui temos a constelação do escorpião, tá? Aqui tem as garras do escorpião, essas estrelas, mais três aqui. Aqui vem o corpo e aqui o ferrão do escorpião. É uma das mais fáceis, tá? Identificar o céu, o escorpião. E é correspondente do dia para o escorpião, realmente. E aqui nós temos o chassi de Sagitário também. E aqui nós temos uma pequena nuvem que eu vou mostrar para vocês. Bom, é o seguinte. Numa noite de céu claro, céu claro é, na realidade, uma redundância, céu escuro, bem negro, nós conseguimos ver aproximadamente 6 mil estrelas. Que a gente consegue ver. Só que esse céu que a gente vê não é nem um pouco a imagem do universo. O que o universo tem? Não é, gente. A nossa limitação é tão grande e as distâncias entre as estrelas são tão grandes que não conseguimos imaginar qual é a realidade do universo. Não dá para entender, não dá para entender. O Sol,
a partir da Terra, do Sol à Terra, leva mais ou menos 8 minutos-luz. Ou seja, quando em nível astronômico, nós medimos a distância pelo tempo. Como assim? Se você estiver no Sol e você acender uma lâmpada, a luz dessa lâmpada até chegar na Terra vai levar 8 minutos e alguns segundos. Por quê? Porque é muito longe. Até a mesma luz, que hoje, teoricamente, é a coisa mais rápida, ela leva um tempo para chegar. Isso é o Sol. Do Sol a Júpiter leva mais ou menos 45 minutos. E da Lua à Terra, um segundo, um terço. Alguma coisa assim. É muito longe. Do Sol à Terra dá mais ou menos 150 milhões de quilômetros de distância. Nós não conseguimos entender o que é isso, 150 milhões. A gente sabe que daqui a São Paulo, Peruíbe, né, dá uns 200 quilômetros, não sei, 50, né? Do Guarujá, 80 quilômetros, 100 quilômetros. A gente consegue entender isso. Agora, quando passa das casas dos milhões, não dá para entender. Então, usamos uma outra fonte de marcação, que é o anos-luz, certo? O próximo, por favor. De baixo? Isso. Bom, aqui. Aqui uma representação da nossa galáxia, tá? Ou seja, é um, como foi dito na década de 30, é um universo-ilha, tá? Isso tudo já é um universo, praticamente, tá? Aqui tem mais de 100 bilhões de estrelas, 100 bilhões de estrelas. O Sol está aqui, só que ele não é essa bolinha vermelha, na realidade, esse seria o céu que a gente vê. É isso que a gente vê no céu. Quando a gente olha para o espaço à noite, numa noite estrelada, a gente só consegue ver essa bolinha vermelha. Olha o que falta ver ainda. A gente tem um vislumbre muito pouco, muito parco, muito fraco do centro da galáxia. Raramente vê uma coisa dessa. O nosso universo visual estelar, ele atinge mais ou menos alguma coisa de 1000 anos-luz, mas que isso nós não vemos nada. E aí que vem a coisa: se existem tantas estrelas, onde são elas? Vou começar a mostrar agora. O problema cai em uma coisa só, em duas fatos interessantes. Primeiro, nossos olhos, eles não têm poder de percepção, de captar toda essa luz que vem do universo. Segundo, as distâncias são extremas, como eu já falei, são anos-luz. Próximo. Vou falar como pré-prova. A pré-prova de que existe uma civilização até agora vem dessas duas estrelas. Essa foi em 67, um casal americano, Barney e Betty Hill, foram raptados para dentro de uma interior de um UFO, né? E eles foram examinados, primeiro o Barney, depois a Betty. Enquanto primeiro a Betty, depois o Barney. Enquanto o Barney estava sendo examinado pelos alienígenas, a Betty, ela era muito mais esperta, ela conversou com o comandante da nave, né? E nisso ela fez a seguinte pergunta: de onde vocês são? O cara olhou para ela, o alienígena, bichinho, baixinho, seu maninho, né? E fala assim: olha, ele puxou da parede, não sei como, um mapa, aparentemente estelar, né? Que eram vários pontos, alguns ligados com traços, alguns com traços duplos, linhas grossas, tudo, e falou o seguinte: perguntou para ela. O seu Sol está aqui. Apontou. Ah, o palavra, né? Aí ele perguntou: você sabe onde você está, o seu Sol? Ela olhou, coitado, não sabia nada sobre ela. Não. Aí ele falou: bom, se você não sabe onde você está, não adianta falar de onde eu sou. Você não vai saber também. É o cara de inteligência. Mas mesmo que ela soubesse, ela não iria nunca saber onde estaria o Sol. Por quê? Existe uma coisa: o céu que você vê aqui na Terra é o mesmo que você vê de Marte, de Júpiter até Plutão, até os limites do sistema solar. Por quê? É o céu que você vê a partir do ponto de vista do Sol.
Então, qualquer planeta que você estiver ali, mesmo mais longe, vai ser igual, muita pouca coisa mudar. O problema é que o mapa que ele mostrou para ela, o comandante, não era a partir do Sol, era a partir de um ponto de vista deles. Então, o fundo estelar mudou. O que aconteceu depois? Sobre hipnose, a Beth conseguiu reproduzir o mapa. E uma astrônoma conseguiu, por triangulação, achar o exato ponto de onde seriam essas duas estrelas. Hoje nós sabemos, Zeta 1 e Zeta 2 é Reticuli, da constelação do Reticuli, que dá para ver aqui do sul, dá para ver a partir de novembro, dá para ver, tá? Essas duas estrelas estão a 39 anos-luz da Terra. Ou seja, se alguém acender uma lâmpada lá, de um planeta dessa estrela binária, 39 anos depois, você vai ver ela piscar. Vai levar 39 anos-luz para chegar aqui. É muito longe. Só que, em escala astronômica, ela é vizinha nossa. É como se fosse um galáxia. Na escala astronômica, isso é muito perto. É um sistema binário de estrelas amarelas, que eu vou falar adiante, mais que isso. Aqui. O que é o céu nosso? Nós temos aqui um céu. Essa fotografia até foi eu que fiz, né? E mostra o céu daqui do Brasil, agora, desse mês, praticamente. Nós temos aqui as guardas Alfa e Beta do Centauro, tá? Estamos aqui o Cruzeiro do Sul, ó. A Crux, a Mimosa, a Rubídia, a Pálida e a Intrometida, tá? Nós temos, é isso aqui que a gente vê. Isso aqui, gente, não é desculpador, é um avião. Estava passando aqui e eu peguei ele, tá? Bom, nesse asterismo tem duas coisas muito interessantes, tá? Que eu vou mostrar para vocês. Aqui, a Mimosa, é a Beta do Cruzeiro. A Mimosa, perto dela, existe uma concentração anormal de estrelas. Nós temos aqui a Alfa, essa é a estrela mais próxima do Sol, tá? Essa aqui já está mais de 300 anos-luz, essa aqui está 4 anos e 3 meses. Muito perto, é mais vizinha, né? E essa aqui, mais de 300, ela é muito maior. Pode passar. Aqui, de novo. A Crux, a Alfa do Cruzeiro do Sul, a Mimosa, a Rubídia. Rubídia porque parece um rubizinho, é vermelha, tá? A Pálida e a Intrometida, a coitadinha ali. E aqui vocês conseguem ver, é quase um ar de estrelas. Um arzinho bem pequenininho. Você consegue ver isso com um binóculo facilmente. Por favor. Aqui já temos uma foto profissional, feita através de um telescópio bem maior. Nós temos aqui a Mimosa e o ar está bem mais concentrado. Gente, tudo isso aqui, essa farinha, são estrelas. Imagine que cada uma estrela dessa tem um sistema planetário. Cada uma dessa, tá? Essa aqui é uma estrela azul, extremamente potente, ela está 350 anos-luz da Terra em média, ou seja, o que você está vendo aqui saiu de lá 350 anos-luz. É muito distante, tá? Praticamente 1.700, 1.600 anos saiu de lá. Tony, por favor. Aqui ela temos ela, o azinho aqui. Você vê que cada vez que você amplia, você aumenta o poder fotográfico, você já começa a ver outras coisas. Esse é um aglomerado chamado Kappa Crucis, ou Caixa de Joias. Por que Caixa de Joias? Na realidade, as primeiras pessoas que viram isso, os primeiros astrônomos que viram esse asterismo aqui no sul, porque lá no norte, da parte norte do planeta, você não consegue ver isso, procurando no sul. Tá? Essas estrelas têm, basicamente, cada uma cor diferente. No telescópio, realmente, isso é muito bonito. Então, o pessoal considerava isso como joias, cada uma de uma cor, né? Esse aglomerado, caixa de joias, está a 6.440 anos-luz da Terra. Mas quase 6.500 anos-luz aqui. É muito longe, tá? Por favor, Tony. Olha aqui.
na sua glória. Cada uma dessas estrelinhas, essa aqui é bem amarela, tá? Tem brancas, tá? Tem umas mais vermelhas ainda. Isso é um sol, às vezes, muitas vezes, maior que o nosso próprio sol, mais luminoso, tá? E o aglomerado não é só isso, ele é toda essa região aqui, é enorme. Essas estrelas já não fazem parte dele, estão mais longe, algumas mais perto. Essa branca não faz parte daqui, ela está bem mais perto. Isso aqui está tudo a mais ou menos 6.500 anos-luz de distância, extremamente longe. Por favor, Lorena. Aqui temos uma foto extremamente de um telescópio muito grande que mostra realmente qual o tamanho desses sóis, tá? Na realidade, as estrelas, elas não envelhecem, elas sofrem processo com o tempo, e você consegue mais ou menos entender como é que se sabe se uma estrela tem muita idade ou pouca idade? Alguém sabe disso? Não. Eu vou explicar pela cor. Mas você sabe pela cor. Quanto mais azul uma estrela é, azul, mais nova ela é. Então as estrelas azuis seriam, se comparadas aos humanos, crianças de 0 a 10 anos. As estrelas brancas seriam como crianças quase de 10 a 20 anos, passando a idade adulta. As estrelas amarelas, mais ou menos, seriam pessoas de 30 a 45 anos. As laranjas, de 45 a 60. E as vermelhas já estão praticamente no final da vida, sempre pode falar vida, né? No final do processo. Então essa estrela aqui, ela é bem mais velha que essa aqui, tá? Nesse tipo de estrela, se houver um sistema planetário, com certeza ele está mais desenvolvido, já passou um bom tempo, né, que sofreram todos os processos de resfriamento, tá? Essa estrela também, ela está bem mais calma, ela está como se fosse uma pessoa que já, conseguiu tudo na vida, tudo tranquilo. Essa seria uma estrela ótima para ter uma condição de vida, até muito parecida com a nossa, tá? Embora isso seja meio subjetivo. Essas aqui, se tiverem planetas, como ela é uma estrela nova, azul, emite muita dose de radiação ultravioleta e outras radiações nocivas, radiação gama, tudo mais. Elas devem ter, se tiverem sistemas planetários, com certeza, esses sistemas planetários também estão no início do processo evolutivo, tá? Deve ter planetas aí gasosos, com intemperismos violentos, vulcões, magma, tudo isso, tá? Como houve na Terra no passado. Tony, mais uma. Aqui é a última foto disso, tá? Nós temos esse sol gigantesco. Se você olhar para isso aqui e olhar uma foto do pôr do sol em qualquer lugar do mundo, vai pensar que é o sol. E você não consegue ver isto ao mundo. Você consegue ver isso como aquele azinho no binóculo. Você vê como a visão da gente, como as nossas sensações são falhas ao universo. E isso, gente, deve estar cheio de vida. Deve estar cheio de planetas aqui. Porque quanto mais você afunda, mais estrelas tem, mais estrelas, mais e mais e mais, não acaba. Já que o sentido da coisa é infinito, a coisa deve ser realmente infinita. Tony? De novo, voltamos naquela foto. Agora para o patamar um pouquinho acima. De novo, temos aqui o Cruzeiro. Aqui temos uma constelação chamada Mosca. Existe uma mosca no céu, tá? Aqui, o avião de novo, não saiu, está aqui paradinho, né? As guardas. E a constelação do Centauro, que vem aqui e pega tudo. E tem uma coisa aqui, que é isso aqui, ó. Isso parece uma bolinha de algodão no céu. Você vê uma noite estrelada exatamente assim. Você vê isso, ao olho nu, vê. Mas atente para uma coisa só. Tem que ser em região escura, não adianta. Aqui no céu de Peruíbe, aqui é bonito, aqui é muito bom. Lá de Santos, Guarujá, onde eu moro, impossível, porque você tem o Porto de Santos, que emite muita luz, você tem a cidade de Santos, que é horrível, e com batom aquelas indústrias, apagou, isso aí é marrom, é feio, né? Mas aqui em Peruíbe você consegue ver isso aqui, tá?
A gente vai ver agora o que é isso aqui. Isso você vê olho nu, gente. Só percebe isso. Hoje à noite, se estiver legal, você consegue até perceber ele. Ó, você tem as guardas, Alfa e Beta do Centauro, Cruzeiro do Sul. Tem uma estrela aqui, do Centauro também, faz um triângulo. E aponta para ele. Tô ali? De novo, tá aqui apontado, foi bem, tá bem sinalizado. Então você pega essas duas estrelas, triangula com essa aqui, é brilhante também, e vai apontar para ele. Mais uma, por favor. Aqui já é uma foto que eu fiz, com um telescópiozinho, né? E ele está aqui, ó. Você está vendo que ele tem uma natureza bem... Aqui, ó. Aqui você já começa a ver a natureza. São muitas estrelas, tá? Concentradas num espaço globular. A distância disso é 15.800 anos-luz. Isso está a 15.800 anos-luz da Terra. A gente consegue ver isso. Mas é uma das poucas coisas muito longe que a gente consegue ver ao mundo. É muito longe, tá? Mas qual a natureza disso? Na realidade, isso é um aglomerado globular chamado Omega Centauri, tá? Num bom telescópio, você consegue notar isso. A sua mente. Outra rua. Aqui. Aqui é a natureza disso. São cerca de 10 milhões de estrelas. Como é que é? Juntas, vai. Fala assim, juntas. Em 187 anos-luz de diâmetro. Imagina você ter nesse espaço 10 milhões de estrelas. É muita coisa, gente. Extremamente pequena área. Se você falar 187 anos-luz, para a gente tem. Nós não conseguimos conceber. Mas em níveis astronômicos, é pequeno colocar 10 milhões de estrelas nisso tudo. Aposto. Aqui. Uma fotografia de um observatório. Você consegue ver, você consegue discernir aqui no meio uma estrela separada da outra? Não, você não consegue ver. Mas, de fato, na realidade, elas não são conjuntas. Existe um espaço de 4 anos-luz, em média, de uma da outra. Então, elas nunca estão próximas. As estrelas nunca são próximas. Mesmo aqui que... A olho nu, a fotograficamente você não consiga ver, distinguir uma da outra, elas são distantes, elas não batem, tá? Os aglomerados globulares, eles estão, astronomicamente, numa escala muito estranha de concepção do universo. Por quê? Já foi medido que o universo deve ter algo em torno de 13 bilhões e meio a 13,8 milhões de anos. No entanto, existem estrelas em alguns aglomerados estelares que são mais velhas que isso. Tem estrelas de 14 bilhões de anos. Aí você fala, como é que é isso? Seria como se fosse a filha ser mais velha que a mãe. O pessoal ainda está resolvendo essa coisa, mas existem estrelas bem mais velhas nos aglomerados globulares do que realmente a idade do universo. Agora você imagina que 10 milhões de estrelas. Quantos planetas não terão aí? Talvez quantas estrelas não haverão? Quantas civilizações não poderão haver dentro de um único aglomerado globular? Imagina, são 10 milhões. A chance de não ter planetas é nula. Tem planetas. E a chance de ter vida também é quase nula. 10 milhões é muita coisa, tá? E, no entanto, ele está lá. Mais uma. Oi? Legal. Aqui uma imagem dele. Tá. Extremamente... Mesmo aqui, você mal consegue discernir as estrelas. Tá? Mais uma. Uma imagem do Hubble, tá, que mostra uma parte dele. Essa estrela não faz parte dele, tá? Ela está bem mais perto. Essas aqui, sim. Agora, cada pontinho desse é uma estrela, é uma realidade, é uma vida, tá? É um universo, cada estrela dessa. Mais uma. E aqui uma foto mais ampliada do Hubble. Aqui você tem algumas estrelas brilhantes, amarelas, tá? Essas amarelas estão naquela parte mais estável, tá, da evolução estelar. Então, isso aqui está cheio de estrelas amarelas. Tá? Algumas azuis,
tá? Que não pertence ao aglomerado, a maioria é realmente amarela e vermelha. Mais uma? Elas aqui, vermelhas e amarelas. Isso foi uma exposição baixa, não foi muito alta, para poder discernir mais ou menos as telas do fundo. Mais uma agora. Agora aqui, temos aqui ó, as três Marias e as três Mariazinhas. Fala, tem a nebulosa de óleo. Mais uma. Aqui uma fotografia mais ampliada das três Marias, a Nilama, Itaca e Abitaca, a nebulosa de óleo. O interessante aqui é o seguinte, essa região aqui, existe uma nebulosa chamada Cabeça de Cavalo, tá? Uma nebulosa escura, não são nuvens escuras. Próximo. Aqui foi feita uma exposição com bastante tempo de exposição. Essa nebulosa está a 1400 luz. Mas o destaque aqui não é a nebulosa do Cabeça de Cavalo, não é ela, não é ela. Ela é isso aqui. Ela está aqui, ó, nebulosa. Isso aqui é Mintaka, é uma estrela das Três Marias. É um sol extremamente poderoso. Aqui é a nebulosa da Árvore Natal, tá? E algumas outras nebulosas aqui. Mas o interessante é ela. Você vê que você não consegue ver isso. Você só vê isso através de fotografia. Por quê? A exposição e a máquina vai captando luz, luz e vai saturando o filme. Assim, por favor. Aqui. Ela em todo o seu resplendor. Isso aqui é grande, gente? Vocês acham que isso aqui é grande? Qual o tamanho disso? A cabeça de cavalo. Tem alguma ideia do tamanho disso? Aí, seguinte. Nessa regiãozinha aqui, ó, cabe o sistema solar inteiro. Sistema solar, o Sol, todos os planetas. Como é assim, natural, vai. Pegou o sistema solar, coloca ali. Cabe aqui. Isso é algo extremamente grande. Isso aqui tem alguns anos luz distância, tá? Mais uma. Essa aqui é uma imagem infravermelho. Nós não conseguimos ver isso, mas ele... Eu vou dar uma ampliada nessa imagem para vocês verem a coisa mais de perto. Mais uma. Se vocês conseguirem ver aqui, sabe o que é isso aqui? São galáxias. São galáxias muito mais longe, cada uma com 100 bilhões, 200 bilhões, 300 bilhões de estrelas. Não dá para ter ideia o que, que é isso, gente. É muito longe, mas tem muita estrela. Isso deve ter muita vida. Como o Geraldo Lemos falou ontem, a casa do meu pai tem muitas moradas, mas deve ter muita morada mesmo. Não, deve ter cheio isso aí, gente. Ó, isso é galáxia. Essas coisinhas muito fraquinhas são sistemas estelares, são ilhas estelares. Mais uma, por favor. Uma comparação da imagem visual e infravermelho. A infravermelho permite ver todas essas relações. Mais uma. Tá, mais uma. Aqui temos a constelação, a espiga Alfa da Virgem. Aqui temos o corvo, tá? Eu quero que vocês notem a atenção, que isso aqui não dá para ver olho nu, uma coisa que tem aqui. Vamos lá. Essa região aqui, mais clarinha, tem alguma coisa com um ponto aqui. Isso aqui é a ponta do corvo. Isso você não consegue ver olho nu, não consegue ver isso. Mais uma. Tela aqui apontada. Isso é tão pequeno, tão pequeno, tão pequeno, tão fraco, que mesmo se fique horas de olho nu, você não vai conseguir ver isso nunca. Mais uma. Olha aqui, ó. Só é possível por fotografia, que ela vai acumulando luz. Mais uma. A natureza disso é essa. O que seria isso aqui? Está a 31 milhões e 100 mil anos luz da Terra. É muito longe. Milhões já. Já falei mil, 100 mil, agora 31 milhões. Mais uma vez. Isso aqui. A natureza disso é uma galáxia chamada Sombreiro. Por favor, ela aqui. Aquilo que é invisível olho nu se transforma nisso fotograficamente. Uma galáxia enorme, a 31 milhões de anos-luz aqui. Isso deve ter bilhões de estrelas. Essas estrelinhas aqui, elas não fazem parte de lá. Isso faz parte da nossa galáxia ainda. Não é nem meio caminho, é a fundo de fundo. As estrelas delas você não consegue ver na realidade, porque são tão longe, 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 você só vê como se fosse uma bolinha algodão. Isso aqui são as nuvens de poeira, como existem também na nossa galáxia. Vamos lá.
Aqui, olha. Olha as galáxias mais distantes dela. Ou seja, aquilo que você não vê, tem coisas muito mais distantes. Você veja que o universo, ele é grande e desproporcionalmente estranho para nós. É muita coisa. É algo extremamente infinito. Mais uma. A estrela que não pertence a ela, as estrelas dela são todas essas coisinhas, essas fumacinhas. Isso aqui são as galáxias. Isso aqui pertence a nós ainda, não pertence a ela. Vamos adiantar. As nuvens de gás, de poeira, né? Que escurece uma parte da luz dela. Mais uma. Aqui é o centro dela, basicamente, a direção do centro dela. A gente deve ter um buraco negro enorme por aqui. Então você vê que onde você não vê, tem estrela. E se tem estrela, deve ter estrelas planetárias. Qual é a quantidade de planetas que deve ter isso aqui? Mais uma. E aqui agora eu vou mostrar muito rapidamente algumas galáxias. Isso aqui são galáxias, universos, ilhas. Tá? Tudo isso em bilhões e bilhões de estrelas. Mais uma. Outra coisa, bilhões e bilhões de estrelas, poeira, muita poeira. Quantos planetas não haverão aí nessa galáxia? Mais uma. Uma de ladinho, vai, digamos assim. Essa camada de poeira, tá? Isso tudo é estrela, são galáxias mais estranhas ainda, mais longe. Essa aqui mais longe ainda. Próximo. Uma enorme também. Outra galáxia, outras galáxias aqui, outras ali. Isso aqui é uma estrela da nossa galáxia, tá? Vamos lá. Uma que entrou em contato com a outra, se chocaram. As duas galáxias se chocaram. Mas quando duas galáxias se chocam, nenhuma estrela bate. A distância é tão grande entre as estrelas que elas não se batem. Não existe isso. Mais uma. Outra galáxia, uma espiral barrada, muito igual à nossa Via Láctea, onde moramos, muito igual, tem uma barra aqui no meio, tá? Aqui as estrelas jovens, e aí o núcleo da galáxia geralmente são estrelas mais velhas, então sempre o núcleo é avermelhado, amarelado, tá? E a borda é azulada. Outra. Outras galáxias, interação entre galáxias, galáxia, mais uma. Outra galáxia, imagem infravermelha dela, tá? São regiões onde tem novas estrelas, essa região aqui. Mais uma. A galáxia dos cães de caça. São duas galáxias, como tem a Via Láctea e tem a nuvem de Magalhães. Essa também tem uma galáxia satélite. Outra. Mais uma. Aqui é um mix de galáxias, tá? Isso só uma amostra pequena do que o universo tem. Mais uma. E há uns anos atrás o Hubble pegou foi fazer uma foto. Você pega uma moeda e tem a esfinge, pega o olho dela, tem a esfinge, e coloca na distância do braço e fica fotografando aquilo por 10 dias. Uma região que praticamente não havia nada. E revelou que nesse coisa existem milhões de galáxias. Então o universo todo, ele é cheio de galáxias. É cheio, gente, é muita estrela, tá? Em cada uma dessas galáxias são bilhões de estrelas, deve ter 4 bilhões de planetas e muitas civilizações, muitas, muitas, muitas. Outra, isso aqui do lado sul também, não tinha nada, 10 anos, na fotografia revelou-se uma infinidade de galáxias, cada uma dessas com bilhões de estrelas. Mais uma última. E aqui seria a foto do objeto mais distante até agora, tá? Um objeto a mais de 13 bilhões de anos de distância. Também é uma galáxia. Isso deve ter planetas, deve ter gente. Ou alguma coisa, ser pensante, vai. Insetos, alguma coisa assim. Mas está a mais de 13 bilhões de anos. Ou seja, o que seria o começo do universo, olhando de lá, nós somos o começo do universo. Há umas coisas estranhas. Então o universo é isso. Para vocês, onde vocês olharem a partir de hoje, saibam que aquilo que você está vendo é só uma cortina. Para trás tem tudo isso. Nós não conseguimos ver. Muito obrigado.